José Carlos Barbosa festejou seu aniversário ao lado de amigos, familiares e com aqueles que também convive diariamente, os funcionários da Sanesul. É uma empresa que eu me sinto muito feliz, estou na Sanesul há 4 anos e ter a oportunidade de comemorar mais 1 ano de vida junto com todos os amigos e amigas da Sanesul é uma satisfação muito grande. O aniversariante é visto como um exemplo de caráter, conseguindo atrair diversos admiradores pelos seus relevantes trabalhos prestados. Um homem que chegou e fez a diferença. Eu sou funcionária há 20 anos da Sanesul e posso dizer com muita propriedade, ele mudou a história da Sanesul. Ele transformou a Sanesul em uma empresa problema, numa empresa modelo. E eu tenho muito orgulho de ser assessora desse presidente, de estar participando dessa equipe tão eficiente, tão competente, que transformou uma empresa que carregava um balanço negativo nos seus 30 anos de história e hoje nós fechamos há 3 anos o nosso balanço superavitário. Então eu acho que isso é a diferença que nós, funcionários da Sanesul, queríamos para a Sanesul. Elogios não faltam para quem presencia a rotina do profissional. Nós convivemos no trabalho, nós almoçamos junto praticamente todos os dias que você está em Campo Grande. Então, para mim, tem sido uma honra, uma alegria poder compartilhar nesses quase 4 anos da sua presença. Independente do fato, dos cargos, das profissões, eu acho que eu consegui ganhar um amigo para o resto da vida. Prova do carinho e competência que José Carlos adquiriu foi um presente inusitado. Reflete a amizade e o companheirismo das pessoas que estão aqui, que me presentearam, e reflete a realidade da Sanesul, uma empresa recuperada e saneada. As ações do aniversariante têm construído trajetória no estado. Um goiano que foi acolhido em Mato Grosso do Sul, como eu, baiano, e hoje considero Mato Grosso do Sul como a minha terra natal. Quem ganhou com a vinda do José Carlos Barbosa para Mato Grosso do Sul foi Mato Grosso do Sul. Ainda menino, com 23 anos, prefeito de Angélica. Uma pessoa de um caráter fantástico, uma pessoa que está precisando, o Brasil precisa de pessoas como o José Carlos Barbosa. Yeah.